Muito obrigado e
É um prazer enorme tocar junto com esses adolescentes maravilhosos. Essa área de maravilhoso que é maravilhoso. E a gente volta sempre com eles e vai trabalhar junto com eles para sempre. Eu acho que são 15 anos e vamos para frente. É mais um concerto lá na Carlos Gomes agora, se vocês quiserem. Então, até o próximo. Obrigado.